pescoço dela e vai pras costas. Aê, Larissa! Tá caindo, irmã! Parabéns, hein? Filmei tudo, hein? Depois eu vou voltar mais duas. Mais duas? Vai ganhar as duas de novo, hein? Luiz, você conseguiu tirar foto dela lá? De quem? Deu pra pegar da Larissa? Uhum. Não saiu muito longe, não? Mais ou menos. Eu tirei a hora que a menina, ela pegou e jogou a menina no chão, aí ela tava segurando a menina. Assim, ó, tá desse jeito aí. Ficou nessa distância, mais ou menos, ou não? Mais ou menos. Vou colocar. Eu vou mandar pra vocês hoje à noite, tá? Eu não quero nos recados, não, tá, Fran? Não é pra mandar nos recados. Não, vou mandar no... Você vai colocar no todo seu álbum? Todo mundo vai notar de novo? Põe no álbum. Quando você colocar no seu álbum, eu vou lá e pego todas. Você vai colocar no Orkut? Vai. Coloca. Ah, não. Coloca todas, não, gente. Não coloca a minha foto todas. Assim, não. O Lucas tava assim, ó. Aí só saiu o dente dele assim, ó. Os outros não foram ainda? Luiz, os outros meninos não foram? Não. O Beca? Oh, não. Tá. Forte.